Pode um rio guardar um segredo por mais tempo do que uma igreja guarda um hino, com a boca cheia de juncos, o fôlego cheirando a ferro e chuva? Pode uns sinos da Sexta-feira Santa atravessar a água macios o bastante para que um homem confunda o seu luto com misericórdia e se aproxime da beira que o espera desde que o inverno aprendeu seu nome? E pode o silêncio, guardado por anos como prego mantido sob a língua, tornar-se peso, pedra, corrente, mão que não treme, quando enfim pressiona? Pare e escute a água. Há algo que ela quer que você saiba e algo que nunca dirá. Dom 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 Chup. Se você quer acompanhar histórias reais que desafiam o tempo e revelam verdades ocultas, inscreva-se no canal agora e ative as notificações para não perder nenhuma de nossas investigações. Louisiana, 1819. O rio escrevia sua lenta escritura ao longo dos canaviais, enrolando suas letras marrons em volta de troncos e pernas de garças, em torno dos joelhos dos ciprestes e das velhas raízes do boato. A casa grande ficava uma distância cuidadosa da margem, pintada com o tipo de branco que finge não ouvir. Tábuas entumecidas suspiravam no calor. Venezianas tremiam, embora não houvesse vento. O assovio do feitor cortava as manhãs finas e estreitas. As tardes se alargavam de novo, e os sapos tomavam a medida do escuro com a garganta. Nos alojamentos, o mundo era contado de outro modo, pelo gosto queimado da melaça do ano passado presa na emenda da concha, pelo jeito como um assoalho lembrava um pé descalço à meia-noite, pelo número de vezes que uma mãe rebobinava uma cantiga de ninar em torno do medo de uma criança até que ambos se aquietassem. Havia uma gramática no trabalho, o modo como a cana cedia se você lhe falasse baixo, o modo como o rio respondia a um ceiço lançado com um círculo próprio. Caleb aprendeu cedo ambas as gramáticas, junto com outra, mais antiga, como o silêncio podia ser treinado para comportar-se como paciência. O senhor tinha uma voz que tentava ocupar todo o terreiro quando saía com ele. Usava a camisa folgada quando o calor subia e mantinha as botas nos pés quando cochilava na varanda, animal nunca inteiramente adormecido. Gostava de ficar perto da casa do açúcar ao anoitecer, quando o céu ruborizava de um jeito que ele entendia, chamuscado, mútil, lucrativo. Mantinha um livro-caixa, cana cortada, calda fervida, corpos alugados, bebês nascidos, bocas alimentadas apenas o suficiente para se moverem. A lombada do livro tinha uma fissura de tanto abrir-se com a mesma fome. Os domingos eram uma espécie de trégua desenhada no papel e quebrada na boca. Cantavam-se salmos, a esposa do senhor baixava os olhos com o peso de uma oração que não incluía ninguém que se ajoelhasse do lado de fora da cerca. A Sexta-feira Santa veio mais cedo naquele ano no coração do que no calendário. Dava para ouvi-la no modo como a casa estalava antes do amanhecer. Via-se na vela que se arruinava tentando aprender o quarto que iluminava. Sentia-se no hálito de ferro do rio que esperava como o juiz espera, ombros para trás, mãos quietas. Caleb percorria o mesmo caminho todos os dias até o campo distante, e o caminho o trazia de volta. Era alto como as árvores que aprenderam a não falar de tempestades. Suas mãos tinham uma memória privada. Lembravam a trança da irmã, agora ausente. Lembravam o pulso da mãe, virado uma vez para proteger, outra para acalmar. Lembravam a primeira vez que ergueram um balde e entenderam o peso como nome pelo qual o mundo chama você. Trazia uma cicatriz na base do polegar direito. O anel do Senhor a fizera, naquele dia com a faca de cana e a lição sobre a pressa. A cicatriz alargou sua folha pálida sob a pele e lhe ensinou que não esquecer. O rio falava com o terreiro, sem mover a boca. Mandava mosquitos e certeza. Tartarugas apinhavam sua gramática lenta com sua pontuação teimosa. Galhos de cipreste bebiam as próprias sombras e não devolviam nenhuma. Toda a tarde os passos de Caleb pausavam à beira da margem por um batimento, não mais, e então seguiam. Ele não se inclinava para a água e não aspirava com ganância. Contava-a. A água notava. Tenho feito um livro sem papel. Alguns homens seguram pena emplumada, mergulham-na em noites e escrevem sua aritmética com apelidos para tornar a matemática polida.
Eu seguro a pena debaixo das costelas, onde não pode ser confiscada. Minha tinta são dias, meus números são fôlego. A primeira página, uma pequena memória. O como que quebrou sob minha mão no fim da tarde, quando minhas costas disseram não e o sol nada disse. A voz do Senhor chegou onde eu estava e tratou o erro como crime. O anel na mão dele cintilou com o rio dentro, e o rio cintilou com o anel. Ele tomou minha mão direita na esquerda e me corrigiu com ferro. A cicatriz me reconheceu depois. Pus pequena marca no livro. Outra página, minha irmã Dinah. 12, depois 13, depois levada à cozinha suas facas, a esposa do senhor, e ao apetite dela por silêncio novo. A risada de Dinah virou fio fino, puxado pelo tecido. Ainda dava para ouvi-la, mas só se escutasse a costura. Pus 3 marcas no livro, e quando me faltou tinta, acrescentei uma pausa, que doeu mais que as marcas. Outra. As costas de minha mãe como evangelho escuro, pregado da aurora ao crepúsculo, depois curvada sobre o tanque à noite, os polegares esfregados em carne viva para ensinar limpeza a um mundo que não podia aprendê-la. O feitor gostava de interromper seus hinos com os dele. Os hinos soavam como corda. 4 marcas. Aprendi que um homem quieto pode fazer companhia a uma longa raiva e ainda assim ser polido à porta. As pessoas acham que paciência é rendição, mas vi o rio fazer companhia a uma floresta inteira e nunca esquecer o mar. O rio me ensinou a carregar, ensinou-me a pôr peso no lugar certo e a esperar. Há diferença entre esperar e ser adiado. Quando a Sexta-feira Santa veio na nossa direção pela estrada como carro fúnebre escuro com velas, tirei o livro e o pus na mesa das minhas costelas. Virei as páginas com fôlego, escrevi uma pergunta numa página. Quanto tempo um hematoma deve memorizar a mão que o ensinou? O rio respondeu inclinando-se mais perto da margem tão suavemente que ninguém notou além de mim. Comecei a juntar pequenas coisas que pareciam frases. Um pedaço de corda descartada da casa do açúcar, duro do doce do ano passado, um elo de corrente enferrujado do tamanho de uma oração, uma pedra de rio lisa, pálida como rótula, a fivela de ferro de uma correia de mula, encurvada num crescente que qualquer lua reconheceria, arranjei-as na cabeça como um salmo arranjador, repetição virando sentido. À noite, caminhei o pátio em sonho, e o chão guardou minhas pegadas como segredo. Pensei nas botas do Senhor, sua sabedoria dura. Pensei no hábito de beber perto do rio depois da ceia, no modo como gostava de ensinar a água a escutar suas piadas. Descia com a garrafa e a camisa branca aberta até o primeiro nó de pelos e falava com o que não responderia. Observei isso por meses sem encarar. Observação é espécie de dízimo que se paga ao futuro. Deixei o plano amadurecer como cana, lento, verde, paciente. Não se apressa o açúcar, não se apressa o juízo. A corda amaciou nas mãos. Usei-a sob a camisa em pedaços curtos até que me chamasse pelo nome. Testei o elo no escuro como se fosse dente. Senti a fenda onde um gancho prenderia. A pedra ensinou à minha palma sua gramática redonda. Eu não queria faca, nenhum brilho repentino. A água tem sua própria lâmina. Eu aprenderia a segurar o cabo. Cronometrei a casa por seus ruídos. O senhor ria mais alto, às quintas, depois que o segundo barril chegava da cidade. Gostava da Sexta-feira Santa porque o fazia sentir-se generoso. À tarde pregaria misericórdia com o chapéu pendido para trás, e ao anoitecer mostraria misericórdia do modo como o gato mostra a gentileza à asa. O terreiro ganharia um silêncio novo, macio, sem feitor, por algumas horas. Treinei com pesos e nós atrás da casa de fumo, pedindo ao escuro que fosse meu mestre. 2 vezes o nó escorregou e me dedurou num sussurro. Aprendi outro. Do tipo que pescador faz de olhos fechados e boca aberta, contando causos. Minhas mãos lembraram a lição, e a cicatriz concordou. Mantive o rosto imóvel e a língua obediente. Carreguei água com ambas. Escolhi um trecho da margem onde a terra cedia rápido e os juncos se inclinavam como congregação. Os joelhos de cipreste faziam coro de dedos rombudos. A corrente ali tinha paciência antiga. Não passava apressada como mulher que fofoca. Aceitava. Mais adiante o rio caía num léxico mais escuro e frio. Viviam ali peixes que ninguém podia nomear além do próprio rio. Eu não precisava dos nomes.
precisava da distância deles. Observei as botas do Senhor para aprender a hora do seu gingado. Era pouco depois do crepúsculo, quando o céu ficava na cor de sangue antigo dentro do linho e os mosquitos ganhavam coragem. Ele levava a garrafa e o branco da camisa até a água e praticava contar piadas ao reflexo de Deus. Eu estaria lá, já sombra, já quietude. Homem que crê possuir o escuro não pode ser ensinado à luz de lamparina. Deve ser ensinado por um silêncio que fez a lição de casa. Enrolei a corda e a corrente como bênção em torno da cintura debaixo da camisa. A fivela deixei na palma, pequena lua. Ensaiei o que não dizer. Palavras fazem buracos num plano tecido ao longo de uma vida. Preferi o vocabulário do rio. Pressão, corrente, peso, soltar. Não pedi permissão à água. Convidei-a a lembrar. Fiz uma oferta à memória na véspera. 3 grãos de milho sob o degrau, um zumbido manso da canção que minha mãe cantava quando tempestades passavam pelos alojamentos de botas. Nada pedi de volta. Pedir é hábito que gasta joelhos. Fiquei de pé e esperei, e o rio ensaiou a respirar comigo. A noite de sexta-feira, Santa veio velada por trovão brando, que não estourou. O céu conteve o fôlego. Na casa grande, vestidos pretos tornaram o ar grave e limpo. Disse uma oração que não achou a porta dos alojamentos. O senhor bebeu em público do barril privado e falou de caridade, numa voz que queria ser hino e se contentou com bravata. Tocou o livro 2 vezes com 2 dedos, como se o abençoasse. Riu para o rio e disse que o esperasse acordado. Ele esperou. Mexi quando o terreiro mexeu, como se eu fosse parte de sua dobradiça. A noite fez teto baixo. Os lampiões vigiaram se esqueceram os cantos. A corda contra minhas costelas parecia batimento que aprendera nova medida. Fui primeiro à margem, minha ausência sentada quieta no pátio como casaco dobrado. Fiquei entre juncos e ouvi o sermão dos insetos e a reza molhada que o barro faz quando encontra couro de bota. Ele veio sozinho, garrafa encaixada no cotovelo como se carrega a criança que ainda não se aprendeu a amar. A camisa estava aberta. As botas barulhentas. Falou com o rio, e o rio o devolveu a si mesmo em pedaços. Chapéu, colarinho, garganta, mão. Sorriu para o reflexo e não gostou do modo como se recusava a desviar o olhar. Praguejou. Chamou-o pelo meu nome uma vez, com risada presa. Saí dos juncos como palavra escondida tempo demais na frase. Ele não se sobressaltou. Homens não se assustam no próprio terreiro. Rapaz, disse, do jeito que se assobia para cão que pode ser útil. A garrafa ergueu. O anel piscou pequena lua. Não respondi. Aproximei-me como para ouvir melhor, porque o silêncio tem modos. A corda escorregou para minhas mãos sem pensar. Ele estendeu a mão para bater no meu ombro com a autoridade preguiçosa de quem cumprimenta a cerca. Virei-me como envergonhado, e nessa virada a corda fez seu círculo, quieto, correto, auréola que esperava cair. O laço encontrou-lhe os braços e a garrafa de uma vez. O vidro rachou um amém suave contra as costelas. Ele riu, depois engasgou, depois riu de novo, porque nada jamais o havia recusado 2 vezes. O elo beijou o laço com dentes de ferro. O peso se apresentou. Recuei para o lodo e deixei o rio tomar a outra ponta da conversa. Ele puxou como quem chama a razão de uma mula. Eu cedi como num valsar. A barranca suspirou. Os juncos inclinaram. Os joelhos de cipreste testemunharam sem olhar. Quando as botas escorregaram, a boca abriu para nomear o escuro, a corda corrigiu-lhe a gramática. Movemos juntos, ele em direção à água, eu à terra além dela. Os saltos escreveram 2 linhas teimosas pela margem abaixo que a próxima chuva memorizaria. O primeiro toque frio do rio tomou-lhe o fôlego com as 2 mãos. Ele gritou então, sou mais surpreso que com medo. A surpresa não durou. Medo aprende depressa. Dei à corrente o que ela pedia, nem raiva, nem pressa, peso. Abaixei a linha enquanto a água erguia sua parte dele. E onde nos encontramos era justiça. A garrafa foi primeiro, fazendo de si pequena campana com que igreja nenhuma competiria. O chapéu seguiu. A voz se desfez de costuras. Houve um momento, do tamanho de um batimento, em que ele me olhou como se eu o conhecesse antes do nome. Talvez conhecesse. Somos todos filhos da água quando o livro fecha. O rio tomou, nem cruel nem gentil, preciso.
Bolhas informaram o escuro. Uma garça virou a página. Em algum lugar no terreiro, o hino da cesta arrastou sua lenta corrente de notas sobre o tapete da sala e fingiu não ouvir. Segurei a corda até que a corda parou de me pedir que a segurasse. Então a recolhi de volta, molhada como frase nova. Fiquei muito quieto e escutei o fim da discussão entre peso e fundo. A margem, cuidadosamente, esqueceu nossos nomes. Amanhã encurta uma história. Ela acha um fato e o levanta ao sol como se nada mais tivesse acontecido. O rio disseram, vozes dobradas. Um passo em falso, disse o feitor, grato por ser poupado da papelada da verdade. A bebida, disse a esposa do senhor, como se a água se tivesse derramado dentro dele. O livro estava aberto como sempre, a bênção de 2 dedos ainda impressa no pó. Vizinhos vieram de cima e de baixo da paróquia com rostos arrumados para honrar a viúva e olhos que queriam história melhor. Falaram de correntes e acidentes, do macio das barrancas nesta época do ano, de como até homem sóbrio pode ler mal o rio. Não disseram meu nome, não olharam para os juncos onde minha sombra ensaiara por meses. Evitaram a palavra justiça como criança evita quarto proibido. Jornais escreveram o poema de praxe sobre tragédia, no qual o herói era sempre o homem que se afogou e nunca o rio que lembrou. Imprimiram um pequeno quadrado de pesar e um inventário de boas ações. Suas doações à igreja, sua mão firme com o trabalho, sua promessa de construir novo cais para o bem do comércio. O comércio curvou-se. O rio não. Nos alojamentos, ninguém discutiu a corrente. Falaram de tempo e lavagem e o preço da linha na cidade, de um bebê com febre e de uma mula com opinião nova. O silêncio fez seu velho trabalho caprichoso e limpo. À noite, porém, quando os sapos ensinavam a lição do escuro, outro silêncio fez-nos companhia. Sentou-se mais perto, aqueceu as mãos dos velhos, deu às crianças um sono sem voltas. Dava para sentir no modo como a colher repousava na tigela sem bater. O apito do feitor perdeu meio dedo de fio. O novo senhor, primo com mais contas do que vós, manteve a varanda como se pudesse quebrar sob ele. Não ia ao rio anoitecer. Mandou um homem contratado com a garrafa e pediu que não demorasse. O terreiro andou diferente ao redor dele, mais leve num lugar, mais pesado em outro, como se um peso tivesse sido movido de um cômodo a outro, sem explicar aos assoalhos o porquê. Anos depois, falava-se da primavera em que o rio criou consciência peculiar. Diziam que um homem desceu onde os juncos se inclinavam como congregação e os joelhos de cipreste não se ajoelhavam. Diziam que o chapéu voltou por um dia para olhar a casa e depois flutuou rumo a uma curva onde a água gostava de lembrar. Diziam que ninguém viu nada, o que era verdade do mesmo jeito que a chuva não se lembra qual telhado escolheu primeiro. Nas sextas-feiras santas seguintes, os sinos mediram seu luto com cuidado, e o terreiro manteve o som à margem como o cão em guia curta. As crianças foram proibidas de brincar perto da barranca, embora a razão tremesse na boca antes de ser engolida. Uma garça montou guarda na maioria das tardes, alta como letra que o rio ainda não enviara. Quando o vento feria a cana, fazia som que podia ser riso ou reza, dependendo de quem ficasse parado para ouvir. Quanto ao livro, aprendeu nova aritmética. Algumas páginas não somam, subtraem, algumas dívidas não cobram, devolvem-se à água. A mão do primo transformou a fissura da lombada em régua, escreveu macio e, quando o volume pesou, fechou. Em certas noites, se você caminha à margem com os sapatos na mão e a lua em pé no cálice, ouvirá uma corda falar a gramática do peso à corrente, e a corrente responder com o sotaque paciente do juízo. Sentirá o chão sob os pés lembrar 2 saltos escorregando rumo a uma verdade que não precisou de testemunhas. Os juncos não se moverão, o cipreste praticará sua velha imobilidade. E se você escutar por tempo suficiente, descobrirá o que Caleb aprendeu e nunca disse, que silêncio bem guardado não é esconderijo, é rio mantido no peito até a hora de verter. É mão que aprendeu o formato do julgamento contando e contando e contando, até que o número respondesse. A história não termina. Faz a curva como água e segue fora de vista. Um chapéu ainda flutua em algum lugar. Uma garrafa soa uma vez e depois se recusa a provar que já foi vidro. Um livro respira
inacabado, e o rio, com a boca cheia de segredos e o fôlego cheirando a ferro e chuva, guarda o que lhe foi dado e devolve apenas o eco, uma campana suave de dentro, o som do peso sendo entendido, e a velha pergunta: pode um rio guardar um segredo por mais tempo do que uma igreja guarda um hino, virando e virando, paciente como a justiça, certo como o puxão do escuro para o escuro?